Olá, amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda, aqui é o José Vicentino de São Paulo, passando para agradecer ao Leandro Vieira pelas incríveis dicas que ele dá no seu canal. Agora em janeiro eu passei 5 horas no aeroporto junto com a minha esposa, desconfortável naquele saguão esperando o avião, e a partir disso eu comecei a pesquisar e descobri que existem salas VIPs que permitem que a gente espere o avião, espere o voo com muito mais conforto. E através do canal do Leandro eu consegui fazer o upgrade dos meus cartões. Até então, só tinha 2 cartões de nível Platinum, um Visa e um Master. E com as dicas do Leandro, eu consegui 3 cartões de nível superior. Hoje em dia eu tenho um Mastercard Black, eu tenho um Visa Infinity e eu tenho um Elo Diners Club. Então, passei de 2 cartões que não me davam nenhum acesso, a 3 cartões que me dão acesso e um que me dá acesso limitado ainda com um convidado. Então, vale a pena assistir e vale a pena conferir as dicas do Leandro Vieira. E esses eram os meus cartões antes de conhecer o Leandro Vieira. E agora, esses são os meus cartões após as dicas do canal. Tá faltando só o The Platinum Card agora, para eu poder fechar as 4 melhores variantes dos 4 maiores cartões do Brasil. Muito obrigado, Leandro. Tamo junto. 19h50, horário de Brasília. Estamos ao vivo aí para todo o Brasil, todo o mundo. E aí, gente, como que vocês estão? Conte-me tudo, não me esconda nada, hoje é segunda-feira, já acabou. Vocês já pararam para pensar que amanhã é terça-feira e já é dia 30 de janeiro? Passamos o Natal, o Réveillon, deu aquele boom do C6 Bank, cancelando contas, cartões, reduzindo o limite. Aí veio a virada do ano, pá, acabou janeiro. Já estamos no fevereiro, carnaval. Daqui uns dias, vocês vão ver aí já colocando ovo de Páscoa nos supermercados. Passa o carnaval, começa a Páscoa. Vocês já pararam para pensar como que o tempo tá, ó, voando? É, meus amigos. Vocês que não correm atrás de uma previdência privada, não faz um investimento aí para quando chegar na velhice, ter uma previdência particular, não depende só do Estado não, viu? Não dependa só do governo, não, porque não é legal isso para você. Chega lá no final da vida, a gente fica só dependendo de um salário mínimo. Vocês viram o preço do arroz aqui em São Paulo? R$43. Um extrato de tomate, aquele vagabundo, bem vagabundo, R$4,95. Loucura! Um saquinho de suco, Deus me livre, R$1,99. Aquela pedrinha de pôr na privada que você coloca do lado, eu pagava lá em Ribeirão Preto R$1,49. Eu ia todo mês lá para Ribeirão Preto, eu trazia 10 caixinhas. Fui lá agora na Ribeirão Preto, R$3,99. Uma pedrinha de pôr na privada. Deus me livre de caro. Um azeite, R$50. Que loucura, gente. Fui ver a carne agora, um filézinho mignon, uma porcaria desse tamaninho, dá para um dia só. R$25. Deus me livre, tudo caro, viu? Eu não sei onde vocês moram aí, mas aqui tá muito caro as coisas, viu? Litro de leite, caro, tudo caro. E olha que eu olho o pechincho, hein? E olha que eu pechincho, eu pego meu aplicativo e vou olhando assim, tudo caro, viu? Tá barato não. Deus me livre. Nossa, fui lá hoje, quase que eu tive um treco. Não, eu peguei, só pra vocês terem ideia, quase caí duro. Eu peguei 4 batatas pra mim cozir, que eu faço minha comida, né? Aí eu peguei e fui comprar 4 batatas só. 4 batatinhas. Ah, vai dar R$1,50, R$2, eu imaginava, né? 4 batatas, desse tamanho assim, ó, no pão de açúcar. 4 batatas. R$8,99. Aí quando eu fui comprar um melão, quase que eu tive um treco. Gente do céu, fazia tempo que eu não comia um melão, eu adoro melão. Fui pegar um melão. R$17 o quilo do melão. O melão tinha 2 quilos e pouquinho, quase R$40 o melão. Deus me livre. É pra gente morrer sem. É, fruta não é pra qualquer um mais, não. Até fruta agora só rico que pode comer. Já pensou? Deus, eu tô igual a Jojo Todinho. Ela foi no mercado, ela ficou horrorizada lá no Rio de Janeiro. E eu fui agora em São Paulo, eu quase caí duro. Porque eu não pego tudo que eu vejo, né? Eu vou olhando, né?
Eu não, e olha que eu não como bolacha, não compro doce, não compro nada disso. Só coisa essencial, né? Sal, açúcar. Açúcar também não entra aqui em casa. Sal, azeite, essas coisas, né? Azeitona, eu gosto de azeitona. R$20 um potinho de azeitona. Deus me livre de caro. Dá não. Dá não, gente. Tá muito caro, viu? Nós temos que socorrer. Não sei onde vocês moram, mas aqui nós estamos passando apuros, viu? Muito caro. Muito caro mesmo. Viu? Tá não, Cleiton? Aí não? Pois é, Deuselino. Aqui tá muito caro, nossa. Eu fiquei bobo de ver qual... Eu fiquei mais chocado, sabe com o que foi? Com o arroz, que eu achei o arroz muito caro. E fiquei chocado com o melão. Que azeite, você nem... Você troca o azeite pelo óleo, né? Mas o melão você vai trocar pelo quê? Melão é melão. O gosto do melão é gostoso, né? 40, quase R$40, R$17 o quilo, né? Achei caro o melão, achei caro o arroz, o azeite caríssimo, né? Azeitonas caríssimo e fazer o quê, né? É a vida, né? Maravilha. Gente, vamos lá? Show de bola, deixa eu ver como que vocês estão. Vamos, deixa eu ver como que vocês estão, depois eu já dou uma viagem com vocês no grupo. Bora? Maravilha. Tomara que abaixe os preços, né? Porque tá muito caro, né? Imagina quem ganha salário mínimo, que terrível que deve ser. Ah, não dá. Muito caro. É absurdo, né? Vocês lembram do pãozinho francês? Aqui em São Paulo a gente fala pãozinho francês. Lá em Ribeirão Preto fala filãozinho. Aqueles pãozinhos de 50 gramas. Nossa, eu lembro que eu comprava com 10 centavos, vinha 10, era 1 centavo cada um. Aí foi para 50 centavos, vinha 10. Hoje você compra 3 pãozinhos, dá R$2. 3 pãozinhos magro. Caro demais, né? Nossa. Babado, né? Bora. Deixa eu ver vocês aí, como que vocês estão. Maravilha. Toque, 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 toque. Bem, deixa eu falar duas coisas para vocês aí. Me perguntaram o que é toque, toque, toque. Primeiro, deixa eu responder vocês o que é toque, toque, toque. Então eu vou responder as perguntas que chegam para mim por e-mail e também pelo YouTube, pro Edinho me manda, eu vou responder vocês. Toque, toque, toque não tem nenhum significado de... nada mais é que uma expressão de top, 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 né? Top, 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 aí fala toque, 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 né? Mas foi uma situação que aconteceu que eu falei ok, ok, ok e a pessoa entendeu toque, toque, toque. E ficou. Aí, ok, a pessoa toque, toque, toque. E ficou toque, toque, toque. Então, tudo que eu falo toque. Ao invés de falar ok, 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 eu falo toque, toque, toque. Tá? Foi isso daí. Bem, me perguntaram quando que eu comecei a fazer live. Então, vamos lá. Vocês se lembram como o canal nasceu, né? E eu, naquela época, existia o Telegram. E nós tínhamos ali 50 mil pessoas no Telegram. De graça, e tínhamos 5 ou, eu não me lembro se é 5 ou 7 ou 5 ou 9 grupos do WhatsApp. E o grupo do WhatsApp tinha uma limitação, né? Acho que era 259 pessoas na época. Então nós tínhamos o Telegram de um jeito e o WhatsApp de outro jeito. Vocês lembram, né, que os bandidos, eles querem ver você muito mal. Bandido, ele tenta fazer você estar bem, na verdade eles querem te ver muito mal. E naquela época, aqueles vagabundos falavam assim pra mim: só existia dois canais de finanças, que era o Primo Rico, que era pequeno, e a Me Poupe, que era gigante, e canal de banco e cartões, só existia eu. E blogs, ninguém falava de blog, nem existia blog. Então, hoje você fala, ah, tô 15 anos no mercado, eu nunca vi. O único blog que eu conhecia era o Passageiro de Primeira, mas nenhum outro. Ninguém falava de blog algum naquela época. Só falava desse canal, Passageiro de Primeira, e falava do Primo Rico e da Me Poupe, que estava crescendo o Primo Rico. Tanto que o Primo Rico me mandou WhatsApp para mim perguntando qual era o melhor cartão, porque ele me conheceu, né? Qual era o melhor cartão para ele? Não existia Rico ainda. Aí eu ofereci para ele o Santander Unlimited, tanto que ele tinha, não sei se ele cancelou, o Santander Unlimited, né? E aí, esses grupos, esses bandidos falavam assim para mim. Depois eu explico porque eu chamo de bandido. Eles falavam assim pra mim: ah, continue assim, sendo essa pessoa maravilhosa,
Duas da manhã, eu respondia esses vagabundos. Uma da manhã, eles me ligavam meia-noite, 11h30 da noite, sem dó. Domingo a domingo, feriado a feriado. E eu esclarecia tudo de graça. Eu tinha 50 mil seguidores na época, no YouTube, mais 50 no Telegram e mais uma porrada no WhatsApp. E eles não perdoavam. E ali tinha de tudo. Golpes no Telegram, golpes no WhatsApp, Facebook, uma carniça total. A minha vida era um verdadeiro inferno naquela época. E aí, eu duas da manhã, eu fiquei tão revoltado, porque tudo era postado no grupo e a gente falava, não pode, não pode, não pode, e não tinha respeito. Então eu peguei, duas da manhã, eu fui deletando grupo por grupo, eu fui apagando o grupo, pá, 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 excluindo, do nada, não avisei ninguém. Fui derrubando todo mundo, pá, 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 bloqueei o WhatsApp, troquei o chip e nunca mais eu tive esse problema. E eles falavam assim, continue sendo essa maravilhosa que você é. Então, a live começou justamente nessa época. Foi quando eles falavam para mim fazer live. E eu tinha medo de fazer live. Eu tinha medo de fazer live porque eu achava que aconteceria coisas durante a live que eu não conseguiria controlar, né? Então, a primeira live, eu acho que tinha 35 pessoas. Se eu não me lembro exatamente. Mas eu acho que deu 35 pessoas. E o maior pico da minha live foi 2 mil pessoas ao simultâneo, né? 2 mil pessoas simultâneo. Mas a live, se você falar assim, quantos views você tem na maior live sua, dá pra gente fazer um teste aqui. Quer ver? Dá pra gente fazer um teste rapidão aqui, eu já falo pra vocês. E é dúvidas, né, que o pessoal tem esse interesse de querer saber, né? A gente fala, não tem nenhum problema. Deixa eu pegar para vocês aqui, eu já falo qual é a maior live. A maior live tem 65 mil visualizações. E a segunda maior live tem 50 mil. E a terceira, 46 mil. E a quarta, 45 mil. A quinta, 38. A sexta, 38. 37, 34, 33... Então, a live maior tem essa quantidade, 65 mil pessoas, 728 likes, 39 mil perguntas. Então, é uma coisa assim, grande, né? Bem grande. Então é isso, beleza? Show, então essas duas perguntas que vieram para mim para responder, está respondido. Maravilha? Agora sim, toque, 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 toque. Bora lá. Vinícius Godoy, boa noite, meu parceiro. Titanium, Jean Carlos Carneiro, Joquinha Elipinho, René Silva, membro do canal Internacional, Jean Carlos Carneiro, Joaquim Elipinho, Edson Jacobson, Black do canal, Luiz Carneiro, Black, Anderson Abranches, Black do canal, Reinaldo Alves, Black do canal, Edilson Jacobson, membro Black do canal, Jean Carlos Carneiro, Joquinha Elipinho, René Silva, membro, Alexandre Wolberliski Costa, boa noite. Luiz Carneiro, Black, Valdevino Matias, Joquinha e Lipinho, Anderson Abranches, Black do canal, Douglas Lopes, membro, Luiz Carneiro, Black, beleza. Luiz Lichieri, Black também, show, maravilha. Toque, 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 hein. Israel Duarte, membro, Anderson Abranches, Black, Robertão, membro, Israel, membro, René Silva, membro, beleza. Elvis Santos, Joquinha e Lipinho, show, beleza, beleza, toque, toque, toque. Marcelo Cassini, beleza, Black do canal, show. Welton Assunção, boa noite, maravilha, beleza. Nossa, eu vi uma passagem para essa cidade nova que inaugurou a sala VIP, como que chama? Palmas, né? Inaugurou em Palmas uma sala VIP. E tinha umas passagens baratas de São Paulo para lá, viu? Eu acho que eu vou pegar uma para conhecer lá. Palmas. Roberto Santana, beleza. Tá R$35 o arroz aí. Meu Deus, que loucura. Que caro, né? Jean Barros, boa noite. Membro do canal, Daniel Pinheiro. Membro do canal também, que coisa, né? Como que subiu assim, né? Welton Assunção, boa noite.
Beleza, Carvalho Black do canal, Aguinaldo Jesus, membro Black do canal, Israel Duarte, boa noite, membro do canal, show, Silvio Lourenço, membro do canal, Pastora Danã Costa, Pastora Dinan Costa Nunes, membro Black do canal, show, maravilha, Ray Clayton, boa noite, toque, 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 hein, maravilha, beleza, show, que legal, hein. Israel Marcelo, boa noite. Show. Rei, Clayton, boa noite. Márcio Conrad, Black. Beleza. Jefferson Freitas, boa noite. Maravilha. Show. Toque, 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 hein? Maicon David, meu rei. Black do canal. Israel Marcelo, de Paula Santos, boa noite. Carlos Augusto Galhardo, boa noite. Alfredo Barro Júnior, membro Black do canal. Alfredo, boa noite, meu parceiro. Roberto Santana, Titanium, Alfredo Barros, boa noite, meu parceiro, show. Márcio Sobral, boa noite, meu rei. Douglas Quintal, Black do canal, toque, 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 hein? Lucas Carvalho, boa noite. Lucas Masso, membro do canal, beleza. Natanael Bonhotti, membro diamante do canal. Jean Carlos Carneiro, número 1. Ô, Jean Carlos, onde você pega essa figurinha aí? Será que eu consigo fazer também? Como que eu faço isso? Onde que você pega essa figurinha aí? Número 1. Ah, tá no YouTube. Ah, tá. Olha que danado. Tem a figurinha do número 1 aí. Eu não tinha visto a figurinha aí. Que legal, né? Olha lá. Deixa eu ver. Número 1. Ah, legal. Aí, ó. Agora sim, hein? Que chique. Aí, maravilha. Show. José Roberto, boa noite. Maravilha. Gabriel Ferreira, boa noite. Deuselino Pereira, membro. Maravilha. Show. Toque, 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 né? Sejam bem-vindos todos vocês aí. Pessoal, sejam bem-vindos. Obrigado pelo carinho, pela força de todos aí, viu? Fico muito agradecido. E queria colocar um áudio para vocês de um membro do canal. Ele me mandou esse áudio. E muito feliz, né? Muito feliz. E eu queria compartilhar com vocês esse áudio dele, né? Para vocês verem que legal que é, né? Olha que maravilha. Boa tarde, meu amigo Leandro. Tudo bem? Olha só, seguindo teus ensinamentos aí, fui à Cata aí e consegui fechar executiva aí Dubai para Paris. Show de bola, show de bola. Olha só que maravilha aí. Eu peguei pela Air France aí e deu tudo certo. Peguei com milhas aí, ficou um precinho legal mesmo. Boa tarde, meu amigo Leandro. Nós postamos, né? Nós postamos um post para Paris, lá no grupo de viagens. E nós postamos um post que estava em promoção executiva para Paris. E aí o que aconteceu? A executiva, ele mandou o print para mim, tá custando R$25.000 por pessoa. Só que ele e a esposa. E ele tem que voltar de Paris, ele tem que sair de São Paulo para Paris e tá em duas pessoas, ele e a esposa. E seria R$50.000, duas pessoas de executiva. Só que ele tava procurando a econômica, do jeito normal de procurar, a econômica para Paris também estava R$3.800, R$4.000. E eu falei, olha, tem uma promoção, você comprando as milhas X, e se você já tiver milhas, vai sair por R$4.500 a executiva para Paris. E ele acabou comprando a executiva com milhas, com a estratégia que foi falada. E aí ele comprou, ele e a esposa, a executiva para Paris com as milhas da Smiles, e voltando ele comprou para até Lisboa, Lisboa volta para Guarulhos, né? Então foi super legal e ele ficou muito feliz, né? Que ele vai aproveitar essa viagem aí com a esposa, muito legal, né? Muito gostoso mesmo, muito legal. O Maicon também, o Maicon David, o Maicon pegou, nós postamos lá no grupo, o Maicon pegou 5 passagens aéreas também. O Marcelo Cassini pegou 4 passagens lá no... Essas passagens baratinhas, né? 1.700, 2.200, né?
Marcelo vai para Santiago do Chile, vai para Goiânia, né? Vai para Guarulhos, vai para Congonhas, né? Então, é pegar essas oportunidades para vocês conseguirem fazer essas operações, tá? Muito legal você ter essa oportunidade aí de fazer isso, tá? Beleza? Show! Maravilha! Toque, toque, toque! Belezura! Maravilha, né? Muito bom. Muito bom mesmo. Vamos dar uma olhadinha no nosso grupo de viagem, depois a gente vem para cá e começa a trabalhar as passagens aéreas, né? Maravilha? Show! Toque, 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 né? Vamos dar uma olhadinha? Ó, pessoal, essa passagem aqui tá saindo 25 mil milhas ida, 21.250 volta em milhas para Madrid, voo direto, tá? Saindo de São Paulo, direto para Madrid, 25 mil milhas ida, 21.250 volta, tá? Pela Ibéria. Mas, Leandro, ninguém tem milhas Ibéria, mas é muito fácil para você entender. Se você pegar as milhas do Santander Esfera, que está em promoção, até 54% de bônus comprando milhas do Santander Esfera nesse momento. Então, o que quer dizer? Quer dizer o seguinte: a Ibéria e a Esfera é 2 por 1. Então, se a milha custa 70 menos 54%, então você vai pegar aqui, ó, R$32,20 é o milheiro comprando as milhas hoje, tá? Então, se eu preciso de 25 mil milhas da Ibéria mais 21.250 para voltar pela Ibéria para Madrid, eu preciso de 46.250 milhas. Como é 2 por 1, então eu vou multiplicar por 2. Então eu preciso de 92.500 milhas do Esfera para transformar em Ibéria. Então eu comprando a 32,20 vezes 25 mais 21.250 vezes 2, 92.500 vezes 32,20, eu preciso gastar 2.978,50 para viajar para Madrid. 2.978 por 2, 1.489 a ida para Madrid, 1.489 volta com a Ibéria para Madrid. Bem, qual é o preço se eu fosse pegar esse mesmo voo para Madrid com a Ibéria? Olha aqui que eu puxei para vocês. Esse mesmo voo para a Ibéria em dinheiro, no cartão de crédito, 1.432. Então você pega 1.432 dólares vezes 5, a passagem custa 7.160, fazendo essa compra direto na Ibéria. 760 menos 3 mil com as milhas, você economiza 4.160. Eu falei que esse valor é ida e volta, tá? Então, olha para você ver que legal, quando você tem esse conhecimento, você vai lá no Esfera, compra as milhas a esse preço e compra e joga para a Ibéria e você viaja para Madrid pelo preço de 25 mil milhas e 21.250, tá? Só para você estar ciente dessa promoção que está rolando entre o Santander e a compra de milhas, no caso Esfera, pelo Santander, tá? É uma passagem direto para Johannesburgo, para Vitória Félix FVA. 2 mil milhas ida, 2 mil milhas volta de Johannesburgo para Victoria Falls, tá? Só para você ter noção, olha isso, 4 mil milhas, a transição, né, para você de um país, né, para uma outra cidade. Também tem aqui São Paulo a Johannesburgo, 91.500 e 38.700 também para Johannesburgo, né? São Paulo para Santiago, 16 mil milhas ida pela Sky. Também São Paulo para Lisboa, 73 mil milhas ainda está disponível a passagem, é nova ainda. E aí eu fiz uma jogada com vocês, que vocês podem usar a troca de pontos pela executiva ou pelo Premium X, tá?
Quem for trocar pela Premium X é 25 mil milhas aqui, ó. 25 mil milhas para aquele espaço maior da Azul, tá? Então você não precisa viajar de econômica. Viaja de econômica quem quer. Porque quem aqui não tem 25 mil milhas? Meu amigo, não viaja econômica não, por favor. Viaja de premium econômica. Aquela premium, superior à econômica. Sabe por quê? Você vai sentir um prazer diferente. A sua cadeira na econômica para viajar 11 horas de avião é isso daqui, ó. É isso daqui, ó. Ó. Isso aqui, né? A econômica faz isso, correto? Essa premium economy faz isso daqui, ó. Ó que delícia. Ó como que dorme gostoso, né? E fora a bebida e o kitzinho que vem para você de Amenity Kit, que não vem para econômica. Na econômica só te dá um fone de ouvido, aquele descartável. Na premium não, e a comida é diferente. 25 mil milhas só. Tá, ó. Só você pegar aqui essa visão, ó. Tá vendo, ó? Que maravilha. Só pegar essa visão. Beleza? Show. Maravilha. Toque, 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 hein? São Paulo, Rio de Janeiro, 3.600. Olha, ó. Ida e volta. Ó que maravilha. Belo Horizonte, Los Angeles. 37 mil milhas. Olha que beleza. Manaus, Paritins. 9 mil milhas ida, 12 volta. Campinas, Brasília, 5.400 milhas. Olha que beleza, né? Olha que maravilha. Goiânia, Recife, 9 mil milhas. Olha que beleza. Goiânia, Recife, né? Olha que maravilha. São Paulo, Bogotá, 12.500 milhas. Olha isso, gente. São Paulo, Bogotá. Olha isso, galera. 12.500 milha ida, 12.500 milha volta. São Paulo, Bogotá, galera. Olha isso. Olha, sabe quanto é a taxa de embarque total? 73 dólares. Que vai dar mais ou menos 73 dólares vezes 5, 365 reais e de volta já, né? Muito barato. Também, ó, no nosso grupo de viagens, pra galera aí. Ah, Guarulhos, Recife, 11 mil milhas. Guarulhos, Igu, Foz do Iguaçu, olha que maravilha, 8 mil milhas. E Congonhas, a Florianópolis, 6 mil milhas. Tá caro. São Paulo, a Floripa, de Latam, 7 mil milhas, tá caro. Nós pegamos São Paulo, Florianópolis por 2.900 milhas. Tá? Navegantes, 3 mil milhas. Essa daí tá cara. Tá vendo? Quando a gente vai pegando a visão, vai vendo se vale a pena, se não vale a pena. Né? É isso daí. Show! Maravilha! Toque, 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 toque. Beleza! Maravilha, né? Gente, quem quiser virar membro do canal, grupo de viagens, iniciante, pleno, tem direito ao e-mail comigo. Vídeos diários e lives uma vez por mês no grupo de iniciante pleno, que é por e-mail comigo, tá? Já o grupo AMA, Alta Renda e Black Card Luxo, participe do grupo de viagens, imersões de passagem aérea, essa que você está vendo aqui agora. E fala comigo, tudo isso que você está vendo aqui agora, tá? Já o Black Card Luxo, Black Card Luxo, grupo diamante, imersão de passagens, fala comigo direto pelo WhatsApp, além de tudo isso que eu falei para vocês nos outros grupos, tá bom? Então, caso vocês queiram virar membro, só aponta a câmera para o QR Code, você vira membro pleno, iniciante, e-mail, AMA Alta Renda, grupo de viagens, Black Card Luxo, fala comigo promocionalmente, o AMA Alta Renda fala comigo pelo WhatsApp, tá bom? Só chamar o Edinho nesse número aí, 16981019581, 16981019581, telefone do Edinho para entrar no nosso grupo de viagens. Chama o Edinho aí. Caso vocês queiram também fazer um consórcio, um seguro, alguma coisa com o Edinho aí, chama o Edinho, que o Edinho tá aí com vocês, ó. Um dos melhores corretores de consórcio aí do Brasil, o Edinho. Vocês já conhecem o Edinho há muitos anos comigo aqui. Ele tá comigo 7 anos e meio. E o Edinho tá aí com vocês, ó, nesse grupo. Maravilhoso. Ele e a namorada dele, olha lá. A namorada do Edinho, né? Olha lá, ó. Edinho e sua namorada, que linda. Ó, que gracinha ela, né? Olha que bonita, né, a namorada do Edinho.
Olha que linda! Não é você não, viu? É essa aqui eu tô falando. Aê! Ai, meu Deus do céu, vocês são terríveis. Isso é obra do Roberto Santana, viu? Só pode ser coisa do Roberto Santana. Foi o Roberto que mandou, viu, Edinho? Foi o Roberto que falou: ah, pega o Edinho na live hoje. Foi você, viu, Roberto? Você é o culpado, tá? Então, tá aí pra vocês, o Edinho. Pra vocês, quem virar membro, chama o Edinho aí nesse telefone aí, beleza? Hã? Maravilha, né? Esse Edinho é terrível, né? Vocês não sabem um terço desse Edinho, viu? Né, Kátia? Vocês não têm noção desse Edinho. Ai, meu Deus do céu, viu? Vamos lá. Eu vou ter que desconectar aqui agora no Instagram. Vamos lá ver que o Edinho aprontou lá no Instagram. Ainda bem que o Edinho é meu irmão, né? Se não fosse meu irmão, tava perdido, né, Kátia? Esse Edinho é terrível, né? Como que ela chama lá do treinamento lá? Priscila, né? Treinamentos. Eu e o Edinho a gente brinca bastante, gente. Nossa. Eu chamo, sabe o Edinho do quê? De presidente. Eu falo, Edinho, presidente, pode me atender? Porque o Edinho, para falar comigo, gente, é difícil. Vocês não têm noção. Quando eu ligo pro Edinho, ele fala assim: ai, tá lotado aqui, fala rápido. É com ele, eu não posso ter tempo. Ele não deixa, ele não dá um minuto pra mim. Toda hora que eu ligo pro Edinho, ele tá ocupado, né? Aí ele fala: tá lotado aqui, fala rápido, fala rápido. Aí eu falo: você é presidente? É? Porque é só presidente pra ser assim, né? Aí ele começa a rir. Bora lá. Vamos dar uma olhadinha no Instagram que o Edinho colocou pra gente. Vamos lá. Vamos ver o Instagram que nós temos de bom hoje. Bora? Vamos lá no Instagram, que legal. Vamos ver quem que postou hoje pra gente aí. Quem que é? Martins Rafael. Martins Rafael Lima. Ó que legal. Lounge Eva Monteiro. Cartões Alta Renda Cartões, Terminal 1, Aeroporto de Guarulhos. Ah, só tem essa daí, hein? Legal. Show! Ó, pessoal, quem não conhece a sala de Guarulhos, Terminal 1, aí, ó, como que ela é, ó? É a W Lounge. Ó, que show. Legal. Show. Maravilha. Toque, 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 hein? Beleza. Pois é, Douglas, ele fala: rapaz, fala rápido, Leandro, tô ocupado, tá cheio de gente aqui trabalhando, vai lá, né? Com ele, com o Edinho é assim. Olha lá. Show, as matérias que foi postada hoje no nosso blog. Promoção da Esfera, eu vou falar com vocês. Também de Santander, ó, que legal. Né? Maravilha. Ó, pessoal, o Itaú voltou com o pódio aí dos cartões sendo aprovado em massa. Só clicar aí, ó, vai abrir o link para vocês, todos os cartões que vêm sendo aprovados legais pelo Itaú aí para vocês, tá bom? Lá no Instagram, tudo para vocês aí que o Edinho vem postando. Beleza? Show, maravilha. Bora. Vocês falam: ah, Leandro, que... tá, eu vou mostrar, vai, vamos lá. O que que eu fiz? O que que eu fiz pra mim comer, né? Aqui, ó, é um filé mignon. Tá vendo? Um filé mignon. Várias, peguei carne moída. Carne moída, eu que faço. Eu era cozinheiro da minha empresa, né? Então, ó, carne moída com cebola, filé mignon. Aí misturo, frito, né? Aí põe um pouquinho de caldinho, temperinho, tal, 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 azeitoninha, pau. E sai esse churrasco aqui. Né? Você pega um arrozinho quente com um feijãozinho e come, é uma delícia, tá? Uma delícia. E você pega uma calabresinha, frita ela com uma cebolinha lá, tudo à parte, nunca junto, né? Frita gostosinho, uma delícia, tá? Tudo que eu faço bem gostoso, né? Arroz, feijão, uma carninha, uma delícia, tá? E aí pega uma saladinha, um alface, um tomatinho, uma cebolinha, pá, pá e come. Olha, não tem coisa melhor que isso, tá? Uma delícia. Uma delícia mesmo. É uma bênção. Graças a Deus. Maravilha. Vamos lá ver o blog. Vamos lá no blogzinho. Pessoal, os links para vocês aqui, ó, caso vocês queiram,
tá? Promoção do Santander Esfera, comprando pontos hoje, é, com até 54% de desconto, comprando milhas no Esfera, tá? Amanhã é o último dia também da promoção da Azul. Você pode transferir os pontos para o Tudo Azul, para esses bancos que eu vou mostrar para vocês. Então, só esses bancos participam, tá? Sicredi, Mercantil, Banrisul, Banco do Nordeste, Unicred, Cisprime, Safra, Banco Pan, BRB, Banesc, Porto Seguro, Banpará e Banco BV. Esses bancos transferindo para o Tudo Azul com até 70% de bônus, tá? Show? Perspectiva financeira 2024, navegue pelas oportunidades com grandes bancos à vista. Corra, Santander oferece 12 meses, últimos dias, antes que acabe. É, transfira os pontos do programa Esfera para Latam com até 30% de bônus, ou seja, se você comprar, tá? Ó que interessante. Se você comprar por R$32,20 o milheiro da Esfera e transferir para Latam, você vai ganhar 30%, até 30%. Então, se você transferir 1.000 vezes, vamos transferir, só para fazer um cálculo, mas o mínimo é 30, vezes 30%, daria 300, então 1.300. Se você pagou R$32,20 dividido por 1.300, o milheiro da Latam sai por R$24,76. R$24,76. Uma passagem saindo de São Paulo para Miami está 48 mil milhas. Então, 24,76 vezes 48 mil milhas que nós postamos hoje no grupo do Black Card, do grupo Diamante de Viagens, essa passagem sai por 1.188 para Miami. Se você for para o Chile, de Congonhas ou de Guarulhos, vamos pegar 13 mil milhas vezes 24,75, a passagem sai R$321 para Santiago do Chile. Tá? Então, essas oportunidades vale muito a pena você entender, para que você, na hora que tiver condições, você pegar essas jogadas aqui. Tá? Livelo e a Esfera, Livelo e a Smiles, a promoção Boomerang Bate e Volta, até 120% de bônus, tá? Então, você transfere para Smiles e você pode receber de volta até a diferença de 120, tá? Então, 80 para Smiles e o restante para Livelo, tá? Promoção Boomerang Bate e Volta com a Livelo e a Smiles, tá? Todas as matérias publicadas para vocês aí no nosso blog, altarendablog.com.br. Vamos falar então um pouquinho de milhas, para a gente ver se vale a pena agora, se não vale, como que está a situação. Vamos entender um pouquinho mais dessas pegadas aí, né? Bem, vocês viram que está rolando várias promoções simultâneas ao mesmo tempo, né? Então, quem é cliente da Latam, por exemplo, você não precisa necessariamente dessa promoção que está rolando aí com 30% de bônus transferindo para a Latam. Você pode, sendo cliente Turbo da Latam, até eu vou mostrar para vocês aqui, porque muitos me pedem essa informação, né? Deixa eu mostrar para vocês como que funciona, para vocês entenderem sobre essa jogada, tá? Deixa eu pegar aqui para vocês, que vale a pena vocês terem noção também disso daqui, sobre a Latam, porque muito tem essa dúvida, se acumula, se não acumula, e aí eu vou explicar para vocês realmente como que funciona, tá? Deixa eu transferir para mim aqui. Ok. Ok. Achei. Pronto, vamos lá. Só para vocês terem noção como que funciona, tá? Quem é cliente da Latam? Cliente da Latam Pass. Do Clube Turbo, que é esse daqui, ó. Turbo 9.000 pontos. Tá vendo aqui, ó? Clube, esse roxo. Aqui embaixo, ó. Tá vendo? Esse roxinho aqui, ó. Ó. Aqui embaixo, tá? Turbo 9.000, tá? Quem é cliente desse plano recebe esse benefício. Vira Gold, Tier Gold, você vira Status Gold na Latam, você tem um bônus de 35% transferindo em parceiros. Você tem 1.500 pontos extras mensais, ou seja, 9.000 com 1.500, 10.500, tá?
35 de bônus extras para transferência bancos, tá? Então o que acontece? Quem é cliente do Turbo da Latam paga esse valor aqui, ó. Tá? E tem esses benefícios, vocês estão vendo aí, mais alguns outros mais, tá? Bem, o que acontece aqui? Esse plano é chamado plano Turbo, tá? Então, independente de ter promoção de bancos ou com a Latam, todo mês, se você transferir até 100 mil pontos para a Latam, você ganha esse percentual aqui, ó, 35% de bônus na transferência para a Latam. Então, nessa jogada do Esfera, que eu fiz o cálculo com vocês com 30%, você pode fazer com 35%. Então, vamos supor que você, ao invés de 30, você ganhou 35. Então, como que seria esse preço do custo do milheiro, né? Então, se você comprar na Esfera 100 mil milhas, que é o máximo que pode transferir para a Latam com 35, então 100 mil vezes 35 te daria 35 mil bônus. Então, você teria 135 mil pontos na conta da Latam. Se você pagou esse valor, né, de 100 mil pelo valor de 32,20, então 32,20 vezes 100 mil, você tem então 3.220 para esse custo de 100 mil milhas na Esfera. Tá? 3.220. 3.220 dividido por 135 mil pontos que você transferiu, então o custo do milheiro nessa jogada para você ficou R$23,85. Se você está nessa jogada e você então comprar aquela passagem que eu falei, que está 48 mil para Miami, então para você sairia 1.144 a viagem para Miami, ida, 1.144 a passagem de volta. Tá? Então, quando você tem essa operação funcionando para você, você entende que a qualquer momento você não precisa esperar uma promoção. Porque a Latam, o máximo que faz agora é 20%, né? Essa promoção de 30 que está rodando aí não é 30. É 20 para quem não é do clube e 30 para quem é do clube. E quem é cliente Turbo, até 100 mil, 35. Tá? Então, nessa jogada que você está vendo aqui agora, pode ser uma grande oportunidade para quem faz parte do clube. Tá? É o melhor momento para assinar o Clube Latam e para ter os benefícios? Existem regras. O que eu estou falando para você é o efeito pós. O efeito antes do pós, você teria que ter operações junto ao clube. O que é isso? Eu tenho que ter o cartão da Latam. Eu tenho que ser assinante do clube da Latam. Só assinar o clube é 30%. Eu tenho que assinar o clube e ter o cartão da Latam. Então, se eu assino o clube e sou cliente do cartão Latam, 35%. Aí tem todos esses benefícios que você viu. Eu vou ter lá cabine para dar status, fora do Brasil, 2, na América do Sul, 6, né? É aquele bingo de assento, prioridade no embarque, sala VIP, entre outros mais benefícios que vocês viram aqui, tá? Vale a pena fazer isso? Gente, tudo que a gente vai fazer, nós temos que fazer contas, nós temos que entender para que eu quero fazer isso, quantas vezes na vida você viaja. Quantas vezes você sai da sua cidade, vai para o aeroporto? Qual é o custo que você tem onde você mora até o translado do aeroporto? Que para mim, eu, Leandro, que morava em Sorocaba, era perto Campinas. Eu moro em São Paulo, eu moro a 10 minutos de Congonhas. Então, para mim, é super perto. É muito fácil eu ir para Congonhas. Eu estou a 40 minutos de Guarulhos. Então, para mim, é super tranquilo São Paulo me locomover aqui. Né? Então, para mim, a Latam é um espetáculo. Quando eu estava em Sorocaba, a Azul, para mim,
eu jogava todas as minhas energias na Azul, eu nem olhava a Latam. Mas como eu vim para São Paulo, eu deixei a Azul um pouco de molho, foco no Company On Pass e foco na Latam. Então, cada momento que você está, é interessante você saber se vale a pena ou não para você. E a Latam, logicamente, eu tenho o Latam Visa Infinity, Personalité, eu não pago anuidade. Eu sou nível 4 no Personalité, eu não pago tarifa. Então, para mim, eu, Leandro, eu não tenho custo com o cartão. Eu não tenho custo com a conta do Itaú. Então, para mim, vale super vantagem. O que eu tenho de custo é o clube. Só que o clube, ele me devolve, eu pago esse valor, ele me devolve 11.500 milhas todo mês e mais status. Então, para mim, ele vale a pena. Mas eu moro do lado de Congonhas. Então, eu pego um avião e saio de Congonhas. Eu estou evitando ir para Guarulhos. Guarulhos eu estou deixando só para uma viagem internacional. Né? Então, você tem que fazer essas contas. O quanto que vale a pena para você? Tá? O que, que é bom para você? Se na sua cidade a Azul ela é mais forte, o clube da Azul para você é melhor. E quais são... Lembra dos pilares que eu falei para vocês? Quais são os dois pilares de milhas hoje? Livelo e Esfera. Qual dos dois eu assino? Qual é o que tem mais promoções? Quando eu anuncio promoções aqui para vocês, qual é o site dos dois que mais tem promoções? Toda semana eu anuncio aqui, ó, promoção, não sei o quê. Esfera. A Esfera tem o Iberia. Latam, Azul e Smiles. Só que quem gosta da TAP, da Copa Airlines, Ethiopian, tem que ser Livelo. Então, se você é um cliente frequentador de Latam e Azul, Smiles, a Esfera é um espetáculo. Se você tem Iberia, Latam, Azul e Smiles, a Esfera é um espetáculo. Mas se você foca em TAP, foca em hotéis, IHG, AUA, Cor, você tem lá os outros parceiros de viagens, a Livelo é melhor. Só que a Livelo tem menos promoções. Quem tem mais jogada é a Esfera. Então, qual dos dois é melhor? Para mim, a Esfera. Eu não ligo para TAP, eu não ligo para Copa Airlines, nada disso. Então, para mim, a Esfera é o melhor. E qual o clube que é o melhor para mim? Dentro dessas operações que eu estou, a Latam, para mim, é a melhor. Só que dentro das estratégias de viagens, a Azul é melhor para ganhar a passagem de cortesia, a outra passagem de cortesia, a outra cortesia. Então, de novo, eu que moro aqui, eu pego um ônibus em Congonhas, estou em Campinas em 1h30, de graça. Que a Azul leva de graça para lá. Por isso é interessante você saber a estratégia para você. Não o que é bom para mim. Para mim, Latam, Azul e Smiles é um espetáculo. Eu tenho Azul, eu tenho Latam, eu tenho Smiles, eu tenho TAP, eu tenho United, eu tenho American Airlines. Mas para você não é isso. A sua realidade é outra. Né? Por exemplo, você mora em Uberlândia. Você vai focar em TAP em Uberlândia? Você vai focar em United em Uberlândia? Uberlândia, ela sai para Ribeirão, Uberlândia sai para BH, Uberlândia sai para São Paulo, sai para o Rio de Janeiro. Qual é o mais forte lá em Uberlândia? É Latam ou é a Smiles? Né? Então, tem que saber o que, que você quer ali. Tá? Então, só para ficar alinhado sobre isso daí com vocês. Beleza? Show? Manda para mim, Juliano, manda para mim. Olha, pessoal, o Juliano falou que para ele lá tá R$4,99 o melão. Olha que barato. Lá em BH, no Hortifruti dele lá. Olha só que maravilha, R$4,99. Manda um caminhão para mim, Juliano. Que maravilha, esse melão tá barato, hein? Que luxo. Ê, Juliano danado, viu?
Que maravilha, né? Vamos embora. Vamos lá. Vamos ver essa promoção do Esfera se vale a pena para vocês, tá? Vamos ver se realmente vale a pena. Bem, o Esfera, ele tá com uma promoção com 54%. Vale a pena comprar essas milhas? Olha que para você ganhar esse 54%, você tem que ser cliente do Clube Exclusive, tá? No Clube Pro é 52, o Clube Premium é 53 e os demais clientes 30. Aqui não deveria nem existir isso daqui, tá? Ó. Aqui, ó. Não deveria nem existir isso daqui. Por quê? Porque isso daqui é 30% do valor do milheiro, que é 70. Então, se nós pegarmos aqui, ó, R$70 o milheiro menos 30%, sai R$49 para quem não é cliente. Vale a pena comprar o milheiro da Esfera por R$49? De jeito algum. Aí, nesse caso, vale a pena você comprar o milheiro do Coopera. Coopera é uma outra plataforma que se complementa com as demais, que é do Sicoob. A Coopera, você paga esse preço no milheiro, manda para Livelo e da Livelo você despacha. Tá? Mas a esse preço não vale a pena em hipótese alguma. Tá? Comprar milhas a R$50 é loucura. Tá? Não faça isso. Tá bom? Só se for uma mega de uma estratégia que você tem que viajar naquele avião e em dinheiro tá saindo R$50 mil e com as milhas você comprando a esse preço sai por 29. Aí esse valor, eu nem sei se alguém compra isso, né? Mas se tá aqui é porque alguém compra, né? 30% eu não faria não. E aí aqui eu coloquei o preço para vocês de cada item na frente da jogada. Então 70 menos 52, 70 menos 53, 70 menos 54 e 70 menos 30, tá? Então aqui as operações para vocês e aqui o quanto de pontos para você pode comprar. Então quem é cliente essencial 300, Pro 400, Master 500, VIP 750, Premium 1 milhão e Exclusive 1.250.000. Então isso quer dizer que esse cara que é exclusivo, ele pode comprar 1.250.000 milhas. Ele pode comprar isso vezes 32,20. Ele vai pagar 40.250 em 1.250.000 milhas. Leandro, qual foi o máximo que você comprou e o máximo que você viu comprar em milhas em seu canal? Bem, o máximo que eu comprei foi 200 mil. Tá? E um membro do canal, eu tô falando nessa última jogada. E um membro do canal comprou o máximo que ele podia da American Airlines, dentro do Esfera, 500 mil. Ele pagou 17.500 em 500 mil milhas do Esfera e jogou para American Airlines. Tá? Então, teoricamente, ele ganhou 500 mil milhas da American Airlines ao custo de R$35. Opa! Opa! Isso aqui fica muito perto de mim, aí eu bato, deixa eu pôr aqui no chão. Aí não acontece mais isso. Se você pegar R$35 vezes 500 mil, ele pagou 17.500 no total de 500 mil milhas da American Airlines. Ele comprou esse preço. Como ele queria comprar 1 milhão, ele não pôde, então ele comprou 500 mil. Então foi o único membro do canal que eu vi que comprou a esse preço, né? Foi a única vez que eu vi um cara comprar isso daqui. Mas eu sei que muita gente compra muito mais que isso. Então, por exemplo, quem tem dinheiro sobrando, com certeza é master no Esfera. E com certeza ele vai comprar esse valor de 1.250.000. Estrategicamente, se ele pega uma promoção legal de novo do Esfera e ele joga para o American Airlines, o cara nada de braçada, né? Então, quem tem dinheiro sobrando, logicamente que vale a pena, né? Agora, eu mesmo foi 200 mil, mas eu já vi esse caso aí do canal que um membro comprou 500 mil.
Mas eu sei que tem gente que compra 1 milhão, 2 milhões, tem gente que tem aí 30 milhões de milhas, 40 milhões de milhas, tudo comprando milhas. Ele vê milhas barato, ele compra. Ele vê milhas barato e compra. Não se engane, vocês, não se engane, quando vocês veem esse pessoal postando viagem, quer saber como que é viajar de executiva da American Airlines, quer saber como que é viajar de executiva da Emirates. Não caia em conta do vigário. Vocês não caiam em conta de vigário, porque vocês sabem como funciona isso. Os caras compram milhas. E aí, logicamente, quer tentar induzir vocês a entrar nesse jogo. Né? Então, só comprar realmente se estiver precisando. Só comprar em última instância. Só comprar se estiver necessitando de milhas para poder viajar. Beleza? Se for essa a estratégia, já vou responder vocês. Lógico que pode. Vale a pena. Tá? É o melhor momento? O melhor momento fica para você. Você sabe se é o melhor momento para você comprar milhas. Tá barato? Tá legal. Mais barato que isso? Não acontece com Esfera. Só que você pode transformar isso em 2. Igual, se você estiver transferindo do Esfera com 100%, se acontecer, logicamente que o milheiro é outro preço. Se você comprar 50 mil milhas vezes 32,20 dá 1.610. 1.610. Você comprou 50 mil milhas e transferiu do Esfera para Azul com 100%, vira 100. Então, 1.610 dividido por 100 mil, o milheiro da Esfera saiu por R$16,10. Vale a pena? Você comprou milhas Esfera por R$16,10? Onde você vai achar isso? Dificilmente. Então, logicamente que vale a pena. Tá? Logicamente que vale a pena. Beleza? Show? Maravilha? Agora, tem que ver se você está com condições para essa jogada aí. Tá? Bem, transfira os pontos para os parceiros Tudo Azul com até 70% de desconto. Vale a pena transferir para Azul com 70%? Cara, nós já vimos promoções melhores com 100%. Tá? Então, vale a pena pegar... Por exemplo, eu tenho pontos do Sicred. Eu tenho 20 mil milhas no Sicred. Eu vou transferir para Azul? Não vou. Eu tenho pontos do Cisprime. Eu tenho 25 mil milhas no Cisprime. Eu vou transferir para Azul? Não vou. Qual que é a jogada? Cliente assinante do clube 50. Cliente do clube 10 mil, 20. 50 com 20, 70. Né? Então, eu não sou esse clube com 10%. Eu estou nesse clube. Só que eu não tenho um ano. Eu não tenho um ano de clube 10. Então, eu não me encaixo nesse perfil. O meu seria esse. Então, seria 50 com 10. 60%. Imagina eu pegar 45 mil milhas e jogar com 60%. 27 mil mais 45 mil, 72 mil. Se eu tenho 45 e eu posso fazer virar 90, por que que eu vou fazer virar 72 se eu não estou precisando? Então, eu nesse momento não faria essa jogada com a Azul, que eu achei muito ruim. 60% é muito ruim. Se fosse 90, legal, mas 60 é muito ruim. Então, no meu caso, não vale a pena. Eu não aproveitaria essa promoção, não. Tá? Transfira os pontos do programa Esfera para Latam com até 30% de bônus. Eu já expliquei para vocês. Quem é do Clube Turbo ganha 35, quem não é 30. Então, se você é um cliente da Latam e que você gosta desse clube e as passagens da Latam para você é mais barato, então essa é uma oportunidade legal para você. Por quê? Porque 30% é o comum da Latam nos dias de hoje. Só que o Esfera não é todas que entram. Então, se você tem milhas Esfera, você gosta da Latam, você está afim de ter os pontos na conta Latam, você tem a oportunidade de transferir
do Esfera para Latam com 30%. Lembrando que você tem que seguir as regras, tá? Para se cadastrar no site aqui, a promoção do regulamento aqui. Lembre-se que você precisa se cadastrar aqui antes para transferir os pontos, tá? Mas 30% também eu acho pouco. Mas na Latam, 30% é o 70% da Azul. Tá? Então, só para ficar alinhado com vocês aí. Livelo, cadastro na promoção, Boomerang, bate e volta. Vale a pena? Vamos lá. Gente, eu não curto, e de novo, tá? Eu, Leandro, eu tenho poucas milhas de Livelo, não curto muito o Livelo. É um site legal, tá? Para mim, o pilar hoje que eu uso é o Esfera. Raramente eu jogo milhas do Coopera para a Livelo, a não ser quando eu ganhei do Sicoob 400 mil milhas, eu joguei para a Livelo. Eu ganhei 400 mil milhas. Então, nesse caso aqui, não é ruim, tá? Não está ruim. Você transferir da Livelo, jogar para Smiles e volta para você uma quantidade de milhas dentro do clube, logicamente que vale a pena. Você pode jogar com dinheiro e milhas, tá? Você pode também transferir uma quantidade de pontos e comprar uma quantidade em dinheiro e mandar para Smiles. Também tem um preço razoável de legal aí para você também na transferência. O legal da Livelo é que quando você tem um spoiler, né? Acontece uma situação e você recebe a informação primeiro. Olha, transfira os pontos da Livelo para a Copa Airlines. Transfira os pontos da Livelo para os hotéis Alacor e IHG. Transfere os pontos da Livelo para Ethiopian Airlines. Então, quando você recebe essas informações em primeira mão e são realmente uma promoção, logicamente que a Livelo ela leva vantagem. E por ela ser a maior plataforma hoje de parceiros, a Livelo tem grandes vantagens com vários parceiros, tá? Lembra que eu falei para vocês? Nós temos que priorizar um e focar naquele lá. Eu prefiro focar na Esfera. Então, eu sempre tenho promoções com a Esfera. Eu estou sempre jogando Esfera para os parceiros pela qual eu gosto, né? No entanto, a Livelo tem esses parceiros legais que eu expliquei para vocês que vale super a pena, né? Quando a gente fala um por um, dois por dois, deixa eu mostrar para vocês. Quando a gente fala isso daí, só para você saber como que funciona, tá? Transferência é companhias aéreas, tá? Então, só para você ter uma ideia, na Livelo eu posso transferir para Latam um por um. Então, uma milha, uma milha. Azul por um, Smiles um a um. Fly Blue, 3,5 por um. Tá? A TAP, um por um. United, 4 por um. Aeroméxico, 3,5 por um. British, 3,5 por um. A Iberia, 3,5 por um. Tá? A Iberia no Santander Esfera, 2 por um. Tá? Etiópia, Etihad, 3,5 por 1. A Connect Smiles, a Copa Airlines, 3 por 1. Quando eu falei Etiópia, mas é Etihad que eu quis dizer, tá? É Etihad. IHG, 2 por 1. Alacor, 3,5 por 1. Coopera, 1 por 1. Então, eu tenho tudo isso daqui, ó, a meu favor, tá? Então, eu tenho todos esses parceiros para transferir, jogando, bem jogado aí, tá? Toque, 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 né? E logicamente que a Livelo ela é uma plataforma forte. Então quem tem a Livelo, quem tem Esfera, está bem servido. Agora, nem todo mundo pode ter os dois. E aí por isso que eu falei para você escolher qual que atende você. Tá? A Livelo tem tudo isso
e a esfera tem 4. Latam, Azul, Smiles e Iberia. Qual que você quer? Se concentre naquela que te dá mais. A esfera tem mais promoções. Comprar milhas esfera é muito mais forte do que comprar milhas Livelo. A esfera, praticamente cada 15 dias, tem uma promoção de compra de milhas. A esfera, a Livelo, não. Então, a gente tem que focar naquilo que é bom para nós. Tá? Igual essa promoção que eu fiz aqui agora com vocês. Viajando para Madrid por 25 mil milhas e 21 mil milhas para Madrid direto de Guarulhos. Só que a executiva, a Premium Economy, estava 30 mil milhas. Então, 25 mil ida econômica, 30 mil milhas a Premium Economy ida. A volta, 21 mil milhas econômica, 30 mil milhas a Premium Economy volta. Então, se você tem milhas na Iberia, você pode fazer essa jogada com a esfera. E mais barato, que é 2 por 1. Tá? Então, por isso que eu fiz essa continha com vocês, para que vocês entendam. É, às vezes vai ser legal a esfera para uma pessoa, para outra não. Por isso que não vale a pena você ficar ouvindo que o outro fala: ah, para mim é a Livelo. Para mim a Livelo é melhor. Para mim não é. O que é bom para você não significa que é bom para mim. Por isso, de novo, eu repeti para vocês. Você tem que entender o que é bom para você, o que você quer. Tá? Quem é cliente do banco BTG, por exemplo, pode transferir para a esfera e pode transferir para a Livelo. 2,2 a cada dólar gasto. E você também pode transformar isso em cashback. O BTG é o único banco que permite você transferir para os dois pilares. Lembra que eu falei para vocês? Esfera e Livelo? Pois é, o BTG ele permite você transferir para Livelo ou para esfera. Então, dependendo do quanto você usa do cartão do BTG, é uma estratégia jogar para a esfera. Ou é uma estratégia jogar para Livelo. Tá bom? Show! Maravilha! Vamos lá. Tá rolando essa promoção também no BRB para cashback, tá? Então, R$25 o milheiro transformando em dinheiro, tá? Tem muita gente que acaba juntando milhas no BRB, mas não gosta de viajar, tem medo de avião, junta para ganhar dinheiro, né? Lembra que eu falei para vocês que pensar no futuro, né? Vocês sabiam que muitos de vocês têm uma possibilidade de ter uma aposentadoria e acaba que não percebe que as milhas faz dinheiro e as milhas ela entra em uma previdência para você? Pois é. Se você é cliente do Coopera, cliente do Sicoob, tem os cartões do Sicoob, você pode, dentro do Coopera, trocar as milhas por aportes em uma previdência privada. Se você é cliente do Unicred, Visa Infinity, Mastercard Black, Platinum, Gold, você pode pegar as milhas do Unicred e convertê-las em aportes em investimentos dentro da previdência privada. Então, o quanto você ganha com as milhas, ao invés de você jogar para milhas, ao invés de você jogar por cashback, você pode transformar essas milhas em investimento dentro da previdência privada do Unicred, dentro do Coopera. E assim, você tem um cartão de crédito que lá na frente ele te pagou aposentadoria. Pouquíssimas pessoas usam essa estratégia, mas é uma estratégia que você tem disponível para você.
Você imagina, você tem um cartão de crédito, que você tem um cartão como esse, que permite você transferir o dinheiro para uma previdência privada, e que essa previdência privada lá na frente será a sua aposentadoria. Um pai, uma mãe e um filho que pensa no futuro do seu filho. Ela tem um cartão do Sicoob ou tem do Unicred, foca no cartão, ganha milhas, ganha milhas, ganha milhas, próximo de vencer as milhas, ele tira e joga para a previdência privada. Aporte, investiu. Chega lá na frente, ele tem um mundo em dinheiros guardado na previdência e ele fala: nossa, quem diria que o cartão de crédito faria isso por mim? E aí a gente entra em vários pontos do cartão de crédito. Por que ter um cartão de crédito bom? Por que ter um cartão de crédito que traz vantagens? Né? O mundo hoje não é só viagens. O mundo hoje não é só hotel. O mundo hoje não é só aeroporto. Nós temos que pensar no nosso futuro. Né? Então, essas oportunidades que vocês estão tendo, de comprar milhas no Coopera, transformar em previdência, comprar milhas nos parceiros, transformar em investimentos, essas são as oportunidades que nós temos. Eu estou falando de milhas com vocês e promoções. E eu recebo muitos membros, né, pedindo para que eu faça balcões de milhas e tal. Talvez uma das coisas que eu nunca farei é essa jogada de balcões de milhas. Deixa eu explicar para vocês por quê. Eu sou uma pessoa que eu estudei, eu trabalhei com prevenção a fraudes e eu sigo muito o que é dado. O que que é um balcão de milhas? O balcão de milhas é você acreditar em mim, confiar em mim e me dar os seus documentos para mim. Só que eu vou terceirizar. Então, eu vou colocar você para comprar milhas do colega. Esse colega vai te oferecer, talvez, milhas de um outro colega. E assim existe essa troca equivalente do balcão de milhas. Isso é prática legal? É uma empresa fantasma, que é feito nos escuros, escondido. Porque se o programa te pega, você é cancelado. Então, é a mesma coisa que aconteceu com a 123, com a Max Milhas, Hot Milhas, a Herb, essas empresas que faziam as coisas desse tipo. Né? Então, eu, nesse caso, eu não faço balcões de milhas dentro do grupo de viagens do canal, porque eu sou contra esse tipo de coisa. E você sabe que vem problemas para você. Quando eu entro num jogo desse, eu sou aferido. Serei eu o pilar das atenções para isso. Né? Ah, mas foi você que indicou o fulano. Eu acabo sendo culpado. Então, tudo isso que pode causar, eu paro com isso. Então, eu não aceito esse tipo de coisa no canal. Tá? Então, nem adianta me mandar e-mail, chamar o Edinho, convence o Leandro. Não tem acordo comigo esse assunto. Tá? Esse assunto comigo não entra. Sobre o BRB. R$25 de milheiro para vender milhas. Vale a pena? Gente, a Livelo está comprando agora por R$15 o milheiro. O BRB está comprando R$25 o milheiro. 4 mil milhas, R$100. 4 divide, você vai ver, vai dar 25. Então, R$100 divide por 4, 25 milheiro. 25 milheiro está caro ou barato para vender para o BRB? Nós temos que ter parâmetros, né? Nós temos que ter parâmetros. Então, eu vou fazer com vocês aqui alguns parâmetros. O BRB te paga na fatura do cartão. O Livelo paga na sua conta corrente em até 3 dias, R$15. O BRB, 25. Vamos ver a Hot Milhas, quanto que ela pagaria no milheiro do BRB, transferindo 4 mil para Azul. Tá? Então, eu vou fazer a mesma jogada. Vamos ver quanto que cobra 4 mil na Hot Milhas, 4 mil no BRB e 4 mil com a Livelo, tá? A Livelo é R$15 o milheiro. Se alguém puder ver para mim aí correndo no C6 Bank, quanto que é?
para me passar aqui rapidinho quanto que é o milheiro do C6 Bank, por gentileza? Que eu estou sem a conta do C6 para fazer aqui. Se alguém puder fazer o C6 Bank para mim, eu agradeço, tá? Vamos ver quanto que sairia a Hot Milhas. Livelo 22, beleza. C6 23, top, tá? Então, Livelo 22, o Léo passou, já tá tudo tranquilo. O Léo já confirmou. O Léo passou Livelo 22, C6 23, BRB 25, tá? Vamos lá então, só fazer uma simulação rapidinha na Hot Milhas. Hot Milhas, só para não que seja seguro, tá? Mas só pra gente poder ver quanto que eles estão pagando hoje, que eles voltaram com tudo, tá? Só pra gente poder alinhar. Vou fazer a mesma pegada, tá? O Léo já passou pra gente aqui. Eu vou pegar a Smiles e vou pegar. É, o mínimo é 60, né? Mas vamos pegar aqui só pra gente fazer um cálculo. Pra gente ver o milheiro, tá? Quanto que a Hot Milhas está pagando. E tudo aí é 3 dias, um dia, né? Então vamos focar aqui. Vamos pegar. A Hot Milhas está pagando para 60. Para 5 dias, então teria que ser essa daí, 852, tá? Então vamos lá, 852, 852 dividido por 60 mil, a Hot Milhas está pagando a pior, R$ 14,20, tá? Então a Hot Milhas paga a pior, R$ 14,20, o Livelo está pagando 22, o C6 Bank 23, segundo o Léo Alves, a Livelo está 22, a C6 está 23, o BRB está 25 e a Esfera está 26. Tá? Então, o melhor está sendo Esfera, 26, segundo o BRB, terceiro o C6 e quarto está a Livelo. Tá? Então, se você olhar aqui, está ruim? Não está ruim. Né? Se você olhar por esse lado aqui, ó, o BRB não está ruim. Tá? Quem tem milhas do BRB para vender, esse dinheiro vira dinheiro na sua fatura. Tá? Na Livelo, vira dinheiro na conta corrente. No C6, vira dinheiro na conta corrente também. E da Hot Milhas, aquele risco que você teria, R$ 14,20. Então, o pior, Hot Milhas, o melhor seria... BRB tá bom. Vamos classificar que BRB e Esfera esteja legal. Tá? R$ 26,00. Tá? Beleza? Então, é mais uma oportunidade para você que tem milhas, caso queira se livrar delas para vender, você tem a oportunidade com a Esfera, você tem a oportunidade com o C6, você tem a oportunidade com a Livelo e tem a oportunidade com o BRB. O BRB está levando vantagem aqui junto com a Esfera. Tá? Então, tem essa jogada para você também. Beleza? Gente, então, dentro desse assunto, era isso. Tá? Nós temos muito mais que crescer ainda com esse assunto, tá? E nós vamos trabalhando aqui e trazendo para vocês sempre o que é melhor para a gente poder avançar, né? E ver até onde a gente pode chegar. Beleza? Viajar gostoso, tranquilo, planejamento de viagem é maravilhoso, tá? Desde que a viagem ela seja realmente sustentável. Uma viagem gostosa, prazerosa, né? Se você sai da sua casa sem aquele estresse, que você, não sei se vocês já viram, Fabiano, alguns blogueirinhos, eles vão no aeroporto, eles pegam metrô, pegam ônibus, aí chega no aeroporto, eles não têm cartão, eles usaram cartão de débito para poder viajar, aí eles vão procurar restaurante barato, anda 15, 20 minutos para procurar restaurante barato. Aí entra no avião, na econômica, passa um perrengue total, 18, 40 horas de viagem. Aí chega no aeroporto no próximo, deita no chão. Então, viajar desse tipo, sem, sabe, não é gostoso. Eu já fiz uma viagem dessa, não tem nada de prazeroso. Né? Uma viagem gostosa, ela tem planejamento. Você vai chegar ali no Visa Fast Pass, vai passar em primeira mão, vai entrar numa sala VIP, vai tomar um banho, vai gostoso, vai comer de graça, não vai gastar nada, super legal. O avião confortável, pelo menos a premium, pessoal. Se vocês não tiverem condições de executiva, pelo menos a premium. E a premium não é caro, pessoal. Se você pegar o custo da Azul, por exemplo, que você pode viajar de premium economy, é R$ 14,00 o milheiro da Azul, na promoção ainda. Vezes 25 mil,
custa R$350 um assento que é um conforto para você. Dá uma chance para você. Dá uma chance para você. Só para você sentir o gostinho. Se você não tiver dinheiro suficiente, que é R$350 é caro para você, tenta economizar em alguma parte do hotel, em algum passeio. Porque uma viagem de 11 horas, 12 horas, se você viajar confortavelmente e você ser tratado como deve ser, como todo mundo deveria ser, mas não é assim, você vai ver que coisa maravilhosa. E depois, se você tiver condições de uma executiva, vai. Se você não tem dinheiro para ir para tão longe, tem várias executivas aí em promoção por 40 mil milhas. É, sai de Montevidéu. Montevidéu tem outra ponte executiva, 40 mil milhas. Sai do Rio de Janeiro para Buenos Aires, executiva da Emirates. Meu sonho é viajar no A380. Sai do Rio. Né? Você tem vontade de viajar fora do Brasil? Você tem vontade de conhecer uma executiva de verdade? De uma Lufthansa? Desse cara que vai agora, que eu mostrei para vocês aqui agora? Se vocês têm um sonho... Gente, sonho, tá? Sonho é sonho, né? Todo mundo tem um sonho. E quem é que não tem um sonho de viajar de Emirates, né? Quem é que não tem sonho de viajar de Emirates? Quem é que não tem um sonho de viajar e poder usufruir de um A380, né? Sonho se torna realidade. Sonho se torna realidade. Você não precisa ter esse clube Skyward Miles nível platino dourado. É só você acompanhar. Se você tem vontade de viajar de uma A380, cara, busca. Eu tenho um amigo que chama Jader, ele é membro do canal. Ele falou assim pra mim: Leandro, meu sonho é conhecer um A380 da Emirates. Meu sonho, executiva. Falei: Jader, tá nas suas mãos. Eu postei esses dias uma executiva da Emirates por menos de R$4.000. Então, se vocês têm vontade de conhecer uma executiva de uma Emirates, vocês querem conhecer uma Lufthansa, vocês querem conhecer esses tipos de aviões, cara, busca. O Edinho jamais imaginaria que ele viajaria de Emirates. E eu dei pro Edinho uma viagem de Emirates. O Edinho nunca imaginou que ele pegaria uma executiva da Latam. E eu dei pro Edinho uma executiva da Latam. O Edinho nunca imaginou viajar de First Class da American Airlines. O Edinho viajou numa First da American Airlines. O Edinho nunca imaginou pegar uma executiva da United. O Edinho pegou. O Edinho nunca pensou em pegar uma executiva da American Airlines. Ele pegou. Então, sonho, você busca. Agora, você acha que vai ser fácil? Não é fácil. Se você acha que usar o cartão de crédito apenas, ele vai te dar tudo isso, você está enganado. Se você ganha pouco, R$2.000, R$3.000, R$4.000, se você acha que o cartão de crédito, ele sozinho vai transformar tudo isso para você em milhas suficiente para você viajar de Emirates, de Lufthansa, você está enganado. A longo prazo, estratégico, cartão que os pontos não expiram, e você tem lá 100 mil milhas, 200 mil, 300 mil, 500 mil, 600 mil, eu te garanto. Se você tiver 600 mil milhas já guardada para fazer uma operação de transferência, você vai de Emirates. Vai e volta. Se é o seu sonho. Né? Então você tem essa oportunidade. Tem que se dar. E logicamente, em alguns momentos estratégicos, tentar forçar de uma outra forma. Que é aquela jogada do cartão adicional, que é usar o cartão a todo 100%, a todo vapor, né?
E uma coisa muito importante que eu queria falar para você: não fica olhando para o seu vizinho. O seu vizinho não é igual a você. O seu vizinho, ele é diferente de você. O seu vizinho tem uma loja de hortifruti, você não tem. O seu vizinho transaciona cartão de crédito o tempo todo na maquininha, você não tem. O seu vizinho tem uma renda diferente da sua. Então, não fica olhando pro vizinho, foca em você. Você tem a oportunidade de entender isso. Você ganhou um dinheiro, um bônus de alguma coisa, e esse dinheiro você não sabe o que fazer com ele? Investe. Ai, mas eu sonho em viajar, então compra milhas. Foca no hotel. Tudo isso que a gente faz, pessoal, a gente faz baseado em promoções. A maioria das pessoas que estão viajando, a maioria que você vê lá... Cara, lembra que eu expliquei para vocês do falso, o falso rico? O pobre que ficou rico? Já falei para vocês esse assunto. Você vê na cara da pessoa quando ele é pobre que está num lugar de rico. A riqueza da pessoa é a alma. Mas quando a pessoa é muito simples demais, ela pode ficar rica, a pobreza está sempre junto com ela. Mente. Trabalha a mente de vocês. Faça a mente de vocês trabalharem para que você consiga ganhar, não perder. Busque. Lembra que eu contei ontem para vocês? Uns estão assistindo o cara dormindo na frente do TikTok. Outros estão buscando conhecimento. Busque conhecimento. Tudo que você fizer estrategicamente vai te trazer mais energia. Não deixa apagar essa chama. É difícil? É difícil. Fácil não é, mas não é impossível. Não acredite em contos do vigário, que você vai em 6 meses ganhar 1 milhão de milhas usando cartão de crédito. Você já sabe a história qual é. Não entre nessas ondinhas. Tudo que você fizer, você tem que gastar. E eu já falei para vocês, nada vai ser de graça. Tudo que você fizer, você tem que gastar. E é aí que morre o perigo. É aí que mora o perigo. Porque se você não souber usar o cartão de crédito, você vai pegar uma promoção como essa que eu estou postando, você vai ficar desesperado para pegar essa passagem aérea aqui barata que eu peguei, e você vai querer comprar sem ter condições. Então, é aí que está o perigo. O quanto você sabe lidar com o cartão de crédito. E o quanto ele é benéfico para você. E o que, que você está fazendo que você não consegue juntar. Você escutou esse áudio desse rapaz, desse senhor? Ele está indo para Paris com a esposa. Eu soltei uma oportunidade lá no grupo, ele pegou. Ele pegou essa oportunidade, ele viu a estratégia que eu montei, eu coloquei o quanto que é em dinheiro, quanto que é nas milhas, ele correu, pegou as milhas, trocou a passagem dele por executiva. E ele está indo com uma das maiores executivas do país. A mesma que aquele influenciador digital foi, que pagou na primeira classe 70 mil reais. Ele não está indo de primeira classe, mas ele está indo na executiva por menos de 5 mil reais. E os amigos daquele influenciador digital pagaram 25 mil reais cada um por não ter conhecimento sobre isso. Ah, mas eles podem pagar. Tudo bem. Mas aqui a ideia não é mostrar quem pode e quem não pode. Eu conheço vários médicos que têm dinheiro, pode pagar e não paga. Porque usa conhecimento. Dinheiro para quem não sabe usar, ele esvazia o cofrinho muito rápido. Vocês lembram desde quando que eu tenho esse cofrinho comigo? Reflitam. Ah, e outra coisa.
E quem falou que o Edinho um dia usaria, viajaria de executiva pela Ethiopian Airlines? Aí eu falo assim, Edinho, quando você olha para trás e vê tudo isso que você fez, o que você pensa? Ah, ele fala assim, ah, gostoso, né? É bom, né? Ai, meu Deus do céu, viu? Não é fácil não esse Edinho, viu? Danadinho, né? Maravilha. Maravilha, né? Pessoal, apenas para deixar vocês cientes sobre a Azul. Vocês viram que a maior reclamação da Azul era que a gente ligava lá, não tinha assento disponível no Company On Pass, devido àquela letra, né, a U da companhia. Então, só para ficar alinhado com vocês, a Azul ela disponibilizou agora mais assentos disponíveis para o Company On Pass. Então, os clientes que tem interesse de ligar lá e pedir o Company On Pass, a Azul aumentou a quantidade de assentos disponíveis para o Company On Pass, tá? Então, mais uma notícia legal para quem tem o cartão Azul Infinity, que gosta do Azul, para buscar maiores oportunidades de viajar com a Azul. Essa que eu mostrei para vocês aqui agora, 73 mil milhas é uma oportunidade. Para vocês ir para Paris, para Lisboa, a um preço de 35 mil milhas. E usar o Companion Pass, tá? Então, legal, notícia boa aí pra gente. Toque, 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 toque. Beleza? Vamos no quadro. Você pergunta, eu respondo com o Edinho, vamos lá? Show? Hoje é aniversário do Gustavo Richard. Então, felicitar aí ao nosso parceiro, Gustavo Richard. Felicidade, viu? Parabéns para você. Aniversário do Gustavo Richard. Show de bola, maravilha. Toque, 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 hein? Parabéns para você. Bora! Show! Maravilha! Bora! Toque, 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 toque! Parabéns aí, bora lá, vamos lá! Maravilha! Vamos lá, Coedinho Vieira, show! Bora! Roberto Santana, Leandrão, aqui o que é Cinderela? KKK, boa noite, meu amigo. Pois é, vamos lá. Eu não sei de onde que surgiu isso, mas eu chamo o Clóvis de. Eu chamo ele de minha senhora, né? Eu falo, minha senhora, pelo amor de Deus. É assim, né? De novo, tá? Liberdade que as pessoas dão, né? E o Clóvis, vocês lembram dele? Quando eu conheci ele, era muito sério, bravo, né? Advogado, ranzinza, né? E o Clóvis começou a brincar comigo do nada. E aí ele brinca jeitão dele, né? Porque ele empurra a barriga para frente, né? Atrás não tem nada, né? E aí eu comecei a falar, minha senhora, pelo amor de Deus, não faz isso. Isso, me escuta, minha senhora. E aí eu começava a chamar ele de minha senhora, e ele pegou, Cindy, vem cá, Cindy. Eu não entendi por que isso. E aí fica, ele me chama de Cindy, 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 e ficou Cindy, que é de Cinderela, né? Então, e eu chamo ele de minha senhora. Então ele me chama de Cindy. E eu chamo ele de minha senhora. Lucas Soares, bem-vindo, iniciante. Show! Seja bem-vindo, viu? Lucas Soares, Leandrão, boa noite. Estou negativado há 3 meses no BRB. Hoje estarei no Serasa.
Hoje entrei no Serasa, limpa nome, e eles entraram em contato com o banco e vieram com uma proposta boa. Tem algum contato? Pode me ajudar com alguma dúvida? Não entendi. E vieram com uma proposta boa. Tem algum contato? Pode me ajudar com alguma dúvida? Se você está perguntando se o BRB tem algum contato, o BRB tem uma central de cobrança. Aí você pode me chamar no e-mail que eu te passo o contato. Tá? Se você for membro iniciante e membro pleno, você tem e-mail direto comigo para tirar dúvidas. Se você for um membro Black, você fala comigo pelo WhatsApp. Se você for inscrito no canal, você manda pergunta no YouTube que nós respondemos por lá. Tá? Agora, se você quiser prioridade, iniciante pleno, e-mail comigo, Black, direto no WhatsApp. O AMA, o Alta Renda, ainda esse mês, fala comigo também pelo WhatsApp no grupo AMA, o Alta Renda, que é o Viagens. Você vai entrar no grupo de viagens, mas vai poder falar comigo no WhatsApp. Tá? Que é o AMA, o Alta Renda. Só clicar aqui na câmera, apontar o QR Code, que você entra. Agora, se sua dúvida é se eu tenho contato do BRB cobrança, eu tenho, você me manda um e-mail que eu te dou o contato. Tá bom? Você chama o Edinho nesse número que o Edinho te adiciona ao grupo de membros, tá? O telefone do Edinho é 169-8101-9581. 169-8101-9581. Pessoal, olha que legal, né? Eu não gosto de pagar anuidade, eu não gosto de pagar tarifa bancária e eu fui olhar, eu não olho muito Sicredi eu pouco entro. Aí que tá essa onda agora de querer o cartão Visa Infinity, eu tô de olho no Sicredi. Aí, rapaz, eu fui entrar nesse aplicativo e pasmem vocês. Veio descontando de mim, lá no Sicredi, duas parcelas de R$15 da conta. R$15 de cesta de serviço que eu nem uso a conta. R$30. A gente não olha, a gente nem vê o que é descontado no nosso extrato. Aí entrei lá, chamei o gerente, falei, ó, o que é isso aqui? Um absurdo me cobrar extrato. Ó o que o gerente falou pra mim. Ó que belezinha. Quer ver, ó? Mostrar para vocês o que o gerente falou para mim. Olha que maravilha, quer ver? Só para vocês terem noção. Ah, eu pego essas figurinhas e mostro para ele. Ó. Olha o que o gerente falou para mim, quer ver? Ó. Só para vocês verem. Boa tarde, Leandro. Vou realizar o estorno. Eu peguei e mando a figurinha lá. Estamos juntos, Sicredi. A gente tem que estar de olho em tudo. Tudo. Olha, gente, a gente acaba deixando para lá. É R$30. R$30 é um pacote de arroz. Né? Então, já aí, ó. Eu tô reclamando que tá caro o arroz e o banco tá levando 30 pila embora. Né? Então, temos que, ó, ficar de olhos abertos. Ainda mais com esse monte de conta em banco. Nossa, aí tem que ficar de olho mesmo, né? Show? Maravilha? Toque, toque, toque. Beleza? Maravilha, vamos lá. Vou tentar ver amanhã esse microfone, se eu consigo, porque eu coloquei ele no sistema. Eu sei o que é. Quando eu coloco ele no... para não ter ruído, ele diminui o volume. Quando eu coloco ele no aberto, ele aumenta o som. E eu tô com preguiça, na verdade, de colocar esse microfone novo, que é aquele top, né? Eu tenho três. Tá aqui, ó. Olha que bonito. Eu tenho esse microfone lindão, que eu comprei lá nos Estados Unidos. Aí, ó. Olha que bonito. Tá vendo? Mas eu tô com preguiça de, na verdade, de implantar ele aqui, ó. Tá vendo? Olha que bonitão. Essa maravilha, ó. Tá vendo? Ó. Pá, pá, pá. E eu tô com preguiça, na verdade, de tanta coisa que tem que fazer, me acaba aí, ó. Tá vendo, ó? Eu posso usar ele aqui, eu posso pôr ele aqui na mesa e virar pra cá e pôr aqui pra mim, né? E eu tenho três desse, caríssimo. Comprei lá em Nova York, tá? Quem de vocês mexe com tecnologia aí, que sabe mexer com essas coisas aqui? Tem alguém de vocês que mora em São Paulo que mexe com TI?
que sabe mexer com estúdio? Quem é que sabe? Fala pra mim aí. Quem sabe mexer? Quem é moleque novo que tem, né, sabedoria pra mexer com isso aqui? Sabe mexer com sistema, com fios e tal, me ajudar com isso aqui, quem sabe? E mora em São Paulo e que não vai me enfiar o olho da cara, né? Não vai me cobrar o olho da cara. Tem que ser um preço camarada e que vai me conhecer ainda por cima, né? E vai ter o prazer de me conhecer, eu vou pagar um café e tem que ser um precinho camarada. Não pode me enfiar a faca, não. Luquinhas, chama o Edinho aí, tá? No WhatsApp, beleza? Vanderlei Scal. Leandrão, boa noite. Ô, Fabiano Torres. Não é por onde. Me fala onde você mora que eu mando o avião te buscar aí. Nada que as milhas não resolvam você vir pra cá, tá? O Zé Guedes falou, Mukiranga. Ô Zé Guedes, me ajuda aí. O Anderson falou, Marcelo Cassini sabe. Sei. Apesar que eu ia falar pro Marcelo, Marcelo, você não conhece ninguém que mexe com TI, não? Pra me ajudar aqui? Eu ia até falar isso pro Marcelo, mas aí depois... O Marcelo fala, eu sei. Eu falei, não, Marcelo, não sabe não. Você vai só me enrolar. Você vai ficar o dia inteiro lá em casa e não vai fazer nada. Você vai me enrolar, né? Não é não, Fábio? Nada que as milhas não façam você vir fazer um pau. As milhas não fizeram como que ele chama? O Jean Carlos e a esposa viajar pra Gramado, né? Falar nisso, eu não falei com o Jean Carlos. Será que ele sabe dirigir carro? Você sabe, Jean Carlos, dirigir carro? Que lá de Gramado para... De Porto Alegre para Gramado tem carro, você sabe, né? Dirigir, né? Você sabe dirigir, não? Vanderlei Scali. Boa noite, meu parceiro. Show! Seja bem-vindo aí, viu? Iniciante. Bruno Codesso. Leandrão, boa noite. Como ter mais de um cartão Black bom com isenção sem ter que gastar 20, 30 mil, pois considerando os 10, 15 de gastos para isentar, ficaria bem caro isentar mais de um, né? O que sugere? Vamos ter um cartão de isenção sem ter gastos. Cara, vamos lá. A melhor coisa hoje seria o investimento, que aí você estaria imune de cobrar o banco para te isentar a anuidade. Então, por exemplo, se você tem 30 mil reais e você aplica no Santander, você isenta o Black Infinity do Santander, o Unique, né? Se você tem 100 mil reais, você isenta a Porto Seguro Black Infinity, até 3,5 pontos. Se você tem 50 mil reais, você isenta o C6 Bank Black, 2,5 ponto. Se você tem 300 mil reais, você isenta o Banrisul Black Infinity sem anuidade. Se você tem 300 mil reais praticamente, você pega o Dux por investimento e teria que negociar a central a isenção, né? Por exemplo, eu tenho vários cartões Black. Juliano, vou te mostrar. Todos esses cartões do Juliano não tem anuidade, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho para você ver. Ele sempre me manda. Ó, esses cartões aqui do Juliano não tem anuidade. Então ele tem mais de um, né? Ele tem, ó, o American Express do Bradesco sem anuidade para sempre. Ele pegou naquela promoção vitalícia. Ele tem o Bradesco Visa Infinity. Ele pegou agora, até 31 de janeiro agora, até amanhã, depois de amanhã, sem anuidade para sempre. Se você gastar 3 mil reais em até 90 dias, você não paga anuidade desse cartão para sempre. O Visa Infinity do Bradesco. Ele tem o Visa Infinity do Santander, do Itaú, e o Black do Itaú, sem anuidade, devido às minhas vantagens. Ele tem o Inter Black,
por ser bom cliente, o banco liberou 50 mil para ele, sem anuidade, o cartão. O CIS Prime, ele não paga anuidade, naquela jogada que eu já expliquei para vocês como funciona. Então, você pode ter hoje um cartão por investimento, a partir de 30 mil reais, pegar um cartão bom que pontua, igual o Santander. Você pode pegar cartões com cashback a partir de mil reais, que é a Rico, 5 mil a XP. E você pode pegar 100 mil reais, aplicar no BTG, pegar um Black no BTG, não ter anuidade, pontuar 2.2, com acesso em sala VIP no BTG Pactual. E você pode pegar esses cartões por campanhas, vitalício ou estratégico, né? Então, Inter estratégico, BRB estratégico, e pegar essa oportunidade do Bradesco com anuidade vitalícia no Infinity ou no Black, tá? E aí sim, bom. Bom porque o Visa Infinity vai para Livelo do Bradesco, sem anuidade, só de você não pagar R$1.300 de anuidade, economizar isso e pontuar 2 pontos, é bom. 4 acessos em sala VIP. Se você pegasse o da Caixa, o Elo Diner da Caixa, seria o melhor do mundo, né? Melhor dos mundos. 3,5 pontos fora do Brasil, 2,5 no nacional. Só que acabou a promoção. Foi 5 dias, prorrogou mais 5, aniversário da Caixa. Acabou. Então, o que sobra hoje é, ou é por gastos, ou é por investimentos, e a terceira e a mais difícil, central de atendimento. E aí, central, que nós estamos conseguindo é o Itaú. Então, nós estamos conseguindo a todo vapor pela central. Bradesco está muito difícil, todo mundo está ligando, está sendo cancelado, não consegue. Santander está difícil, não impossível, mas está difícil. Tá? E BRB, nós estamos ligando, estamos conseguindo também. Então, é os caminhos que você teria hoje. Beleza? Deixa eu ver o que o Juliano mandou aqui, que aí eu te falo mais uma aqui. Juliano falou para mim. E agora tem o Nick Zen também. Sou correntista, terei investimentos depois de... Isso, olha lá. O Juliano tá falando que ele tem também, por investimento, ele tem também, olha lá, o Melão tá R$4,99 e ele falou que tem também, por investimento Santander, o Nick Black sem anuidade. Então, as oportunidades que você tem. Certo, Bruno? Te ajudei? Beleza? Maravilha? Bruno Codesso, Leandrão, completando, ao usar o valor irrisório em um segundo cartão Black Infinity, é provável que o banco reduza o limite do cartão, cancele, recomenda um percentual mínimo? Então, hoje foi muito procurado no canal esse assunto como do cheque especial. O que eu estou falando para os membros é o seguinte, só para você entender o mapa que está acontecendo. O mercado, ele está em algum ponto aquecido, em outro ponto ele está desaquecido. Então vamos pegar a região norte, a região nordeste. Eles sentem mais devido à alta inadimplência, risco de crédito. Inadimplentes estão em alta no Brasil inteiro, mas algumas regiões do país mais, né? Cresce de um lado, reduz para outro, né? Então, por exemplo, Curitiba, Paraná também sofre com a inadimplência, né? Rio de Janeiro sofre, São Paulo sofre, só que alguns estados sofrem mais. Onde você tem maior concentração de inadimplentes, e aquela instituição sofre mais, teoricamente, eles colocam um critério a mais para crédito. Então, quando eu explicar para vocês isso, tem que entender que cada caso é um caso, né? Se eu tenho dois cartões de crédito do banco A e eu uso mais o cartão A, não uso o B, eu posso sofrer redução do cartão X e Y? Teoricamente, não. Isso não faz acontecer isso. O que vai fazer o banco olhar para você e retirar o limite do cartão de crédito é ver como que está o mapa. Então, se você é um cara que está endividado, risco de crédito alto, o sistema por si próprio, ele reduz você. Ele te manda um automático para você que vai ser reduzido em alguns dias, dependendo do banco. E dependendo onde você mora, teoricamente, isso que você falou pode ser factível. Você tem um cartão Black, tem um cartão Infinity, estou usando
mais o Black, deixando o Infinity de lado, o banco pode mandar para você uma mensagem que em poucos dias seu cartão será reduzido por você não estar sendo usado. Isso acontece. E quando isso não acontece? Quando o cartão está ativo. Na maioria das vezes, 99%, porque eu trabalhei com isso lá na Pernambucana, na Pefis e na Orbital, nós mandávamos disparar para o cliente para perder o cartão quando ele não usava o cartão em 3 meses. Então, quando você deixa o cartão inativo, constantemente você vai receber notificação de redução de limite. E o outro ponto é quando você usa o cartão até o talo. Porque é muito comum você ver esses fariseus falar para você assim: usa até o talo o cartão, que o banco vai ver que você precisa de limite e nós vamos te dar um aumento de limite. É tudo ao contrário. Use até o talo o cartão, que o banco vai te retirar limite. Porque quando o cliente é descontrolado, ele faz isso, ele usa até o talo. Ele ultrapassa o limite 1, 2, 3, 4, 5 vezes. O cara que é controlado não chega a esse ponto. Então as coisas mudaram. É igual aquela história que falava assim: se você pagar com 2 dias de antecedência, o banco te vê com bons olhos. Pagar em dia é obrigação. O banco não vai te olhar com bons olhos se você pagar com 2, com 3, com 1 dia. Pagou em dia. O que é pagar em dia? Venceu hoje, pagou em dia. É tudo mentira. Que papo furado, que 2, 3 dias te aumenta score, que 2, 3 dias o banco te olha melhor. Tudo mentira. O sistema do banco não analisa se você pagou com 3, com 4, com 5 dias de antecedência. Ele olha o pagamento em dia. Porque o banco faz análise, ele faz projeções com pagamento em dia, não projeções para clientes que pagam antecipado. Então, quando você olha que você tem lá 2 cartões e você mantém ele em dia, você paga ativamente o cartão, logicamente que você vai ter uma performance melhor que aquele outro que está usando até o talo. E o que eu sugiro? Sugiro que você use o cartão. Por exemplo, eu tenho 20, 25 mil no Banco Inter. Eu não uso o Banco Inter. Só que de vez em quando eu tomo um café com o cartão do Banco Inter. Né? Então no meu aplicativo está salvo o Banco Inter. No meu aplicativo está salvo o BTG. Eu uso o BTG? Não, eu não gosto do BTG. Só que de vez em quando eu passo o cartão para não perder o cartão. Né? Eu gosto do Sicredi. Cara, gostar, eu não curto. Né? Mas o cartão do Sicredi está ficando bom. Então, quem que não quer um cartão com 3 pontos, que não expira, que é ilimitado? Quem que não quer um cartão desse? E se bobear sem anuidade? Porque eu não pago a anuidade do Black do Sicredi. Então, logicamente, quem te quer. Né? Agora, se você usa o cartão de vez em quando e você paga direitinho o cartão, você não vai sofrer isso daí. Fique tranquilo. Agora, se você é uma pessoa endividada, está com risco alto, está quebrado, tem cartão, usa um, não usa o outro, logicamente que o banco pode cortar os dois. Agora, para você não perder os 2 cartões que você tem, é só usar de vez em quando o cartão. Eu tenho os 2 cartões do Banrisul, Black e Infinity. E de vez em quando eu uso um, pago café, tomo outro, para não perder o limite. Tenho 50 mil no Banrisul. Tá? Mas não tem essa situação de você... se eu usar 10 mil, eu não vou perder o limite. Não. O cartão precisa estar ativo. O que eu sugiro você é não usar em carteiras digitais. Não use em carteiras digitais. Só hoje tive 5 casos do canal de membros que perderam o limite do C6 Bank, perderam o limite do Itaú, perdeu o limite do Bradesco. E todos os 5 falou que estavam usando cartão em carteiras digitais. Então, os bancos estão olhando muito isso daí. A forma que você usa, tira dinheiro do cartão, manda para lá, manda para cá, é um perigo isso daí. Tá? Eu não faria esse risco para você. Beleza? Show, Brunão. Toque, toque, toque. Lucas Soares, Leandrão, para ver se a sua opinião, Leandro, é importante. Valeu, Luquinhas. Obrigado, viu? Show de bola, meu parceiro. Luciano Braz, bem-vindo. Amo Alta Renda. Show. Seja bem-vindo, meu parceiro. Toque, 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 hein? Chama o Edinho aí pro Edinho te colocar no grupo. Beleza? Israel Duarte, Leandrão, a Azul Boomerang, você passa 1.000 pontos da sua conta para outra e ganha 1.100. 2.500. Exato. 2.500.
passo 50 mil pontos, a minha mãe ganha 55 mil. Amanhã ela me passa 50 mil pontos e ganhamos 5 mil pontos cada. Exatamente. A promoção, se eu não me engano, acaba amanhã. Tá? Exatamente. O Israel está falando o seguinte, ó, que o bumerangue da Azul, você paga 1.000 pontos, manda 1.000, ganha 1.100. Lembrando que tem um custo de R$60. Tá? Essa brincadeira custa R$60 na prática. Só que quando volta tudo para você, pela metade do preço. Tá? Então, o que acontece? É, ele está dando esse exemplo para vocês verem aí. Ó. Vou até espelhar para vocês verem. Quer ver? Ó, o que ele está dizendo é o seguinte. Ó, tá? Só para quem quiser aproveitar que termina amanhã. Nós postamos no blog, tá? Para vocês. Vamos lá. Ó, opa, deixa eu fechar aqui. Ele está falando o seguinte, ó. Dá para vocês verem aí que a Azul Bumerangue você passa 1.000 pontos e vai ganhar 110%, então 1.100, tá? E aí, ele está dando um segundo exemplo. É, eu mando 50 mil pontos para minha mãe e minha mãe recebe, ele manda 50 mil pontos para a mãe dele e ele recebe de volta 55, tá? E a mãe dele, amanhã, que é dia 31, manda para ele 50 e ganhamos no total mais 5 mil pontos cada. Então, que é aquela jogada da promoção bumerangue, 110% da Azul. Tá? Então, na primeira jogada, custa R$60 o milheiro, você manda 1.000, ganha 1.100, né? A família ganhou então 2.100. Então, pagou R$60, divide por 2, dá 30. Né? E aí você pega R$60 ao custo de 2.100, R$60 ao custo de 2.100, então custou R$ 28,57 o milheiro, tá? Nessa brincadeira. Só que quando você ganha a sua mãe, ela pega as milhas e manda de volta para cá, acontece, repete de novo. Então, no total, você vai somar o que você ganhou mandando para lá e a sua mãe mandando para você ganhando aqui. Então, o custo do milheiro se dilui, tá? Então, nessa brincadeira, houve essa jogada de transferência de milhas. E o pessoal está fazendo muito isso daí. É uma forma da Azul captar dinheiro. Né? Mas termina amanhã. Tá bom? Show. Maravilha. Toque, toque, toque. Beleza? Por que, Luciano? O que aconteceu? Sumiu por quê, meu parceiro? Ó, pessoal, o Marcelo tá falando que a sala VIP da Advantage vai inaugurar em João Pessoa, na Paraíba, dia 22 de fevereiro, tá? João Pessoa, lembra que eu falei para vocês que eu vou para João Pessoa? Aí, ó, tem sala VIP. E vai inaugurar em Confins em abril, tá? A Ruth, ela é dona das salas VIP da Advantage, tá? A Tatiana tá perguntando... se quem tem cartão Advantage entra na sala VIP sem consumir o lounge aqui, entra não. Quem tem cartão Advantage não entra em nenhuma sala VIP de graça do Santander, tá? Se o cartão fosse o Advantage Black do City dos Estados Unidos, tem acesso gratuito na sala Advantage aqui no Brasil. Mas o do Santander só tem 4 acessos ao lounge aqui e todos são consumidos, tá? Em qualquer sala VIP do lounge aqui, todos são consumidos. Beleza?